Para a receitinha de hoje, nós vamos usar um ovo, duas colheres de aveia, pode ser fina ou da outra, da aveia em flocos, da sua preferência. Vamos usar duas colheres de leite, meia colher de fermento, certo? E vamos agora para a nossa receita. Amores, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Obrigado por ficar aqui até o final. E não esqueçam de dar o joinha, clicar no sininho, se inscrever no meu canal para quem chegou agora e fazer parte dessa família. Então, um beijo no coração de cada um e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau! Take me out to California. Take me out to California. I feel the day.
through.